sejamos como o sol, que nunca espera recompensa e nem elogio. Apenas brilha. Pense nisso. Bom dia, sol! Bom dia, Salvador! Bom dia, Bahia! Bom dia, Codismã! Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que diretamente daqui, da casa da Chevrolet, vamos mostrar todas as oportunidades e ofertas que nós temos através do consórcio para você comprar o seu carro zero quilômetro ou um usado seminovo, sem juros, sem entrada, sem burocracia. O telefone já está no ar, 3616-8080. Ligue e garanta já o seu lugar ao sol. Alô, Salvador! Alô, Bahia! Eu sou Ailson Lino, esse é o meu Facebook. Me adicione para que possamos ficar amigos. Amigos, amigos. Eu quero ter 1 milhão de amigos. Ailson Lino no meu Facebook. www.carrosiconsórcios.com.br. E o telefone 3616-8080. Esses são os meios de comunicação que você deve acessar agora para fazer o seu consórcio. Além dos celulares que estão no vídeo, hein? Um para cada operadora, inclusive o WhatsApp. Portanto, meu amigo, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. O telefone está no ar, eu tenho prestações para carros seminovos a partir de R$ 330 mensais, sem juros e sem entrada. E para carros zero quilômetro, toda a família Chevrolet e todas as marcas importadas e nacionais, a partir de R$ 450 mensais. Eu só preciso da sua boa vontade. E sua boa vontade começa na sua iniciativa de ligar para cá. O telefone está no ar, 3616-8080. Faça isso já e garanta logo a troca do seu carro. Chegou aqui para você Renault Duster, pretinho como petróleo. Esse carro tem feito um sucesso extraordinário. Duster. E agora, inclusive, chegou a Oroch, né? Que é a picape maior que a Saveiro, menor que a S10 e cabe tudo dentro deles. Esse aqui chegou aqui agora. Esse é câmbio manual, tá? Tá na promoção por R$ 480 mensais no consórcio a prestação. Ligue para cá, 3616-8080. Peça para o Irã mandar na sua casa um representante. Temos 20 vendedores treinados, super bem preparados para visitar você. Ligue agora, chame na sua casa, diga quais são as suas necessidades, que nós vamos chegar com as nossas possibilidades e resolver o seu problema automobilístico. Liga para cá, seja lá qual for, diga quanto quer pagar, que a gente vai encontrar uma forma de resolver o seu problema. Vou mostrar alguns carros aqui para você da nossa frota. Olha que cor bacana, branquinho, como a neve, bonito esse carro. Está limpo, liso, bacana, na garantia. Estou falando de um Gol básico, quatro portas, para vendedor, o vendedor que gosta de viajar. O carro não quebra nunca, amigo, ó. Tem um bom torque. É Gol, né? Muito bacana. R$ 350 mensais a prestação num carro desse. Você pode comprar, você pode pagar. Você deve ligar para aqui agora, 3616-8080, e fazer um consórcio. Mesmo que você não esteja precisando de carro agora, é exatamente a hora certa de você fazer o seu consórcio, porque a necessidade do carro vai chegar. E quando chegar, teu consórcio já está te beneficiando, já está num grupo que os lances são baixos. Quiçá não tenha saído já através do sorteio. Toma iniciativa. Ligue para cá agora e fala assim, eu quero um vendedor na minha casa agora. O telefone é 3616-3616-8080. 3616-8080. Os celulares que estão no vídeo e também o WhatsApp. Olha outro aqui, branquinho, como a neve. Te mostrou um Gol lá atrás. E agora eu tô te mostrando um Voyage. Só que esse Voyage aqui é 1.6, tá? O motor tem um torque melhor. Você pode viajar com muito mais rapidez, segurança e tranquilidade. Ele é muito bom, tá? Muito bacana. Você pode comprar esse carro através do consórcio por R$ 430 mensais. Olha a quilometragem, 22 mil quilômetros rodados. Voyage limpo, liso, R$ 420 mensais é a prestação do consórcio. Tá esperando o quê? Quem espera nunca alcança. Quem chega na frente bebe água limpa. Corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que inclusive no rádio, todo sábado, das 8 às 9 da manhã, eu e o Beto Rodrigues comandamos o Carros e Consórcios no rádio Baiano FM, neste sábado, especial para você, tá certo? Mostra esse carro aqui, por favor. Vamos falar de Chevrolet Agile.
Agilize a sua vida. Põe um Agile na sua garagem. Chevrolet. Olha só, tá limpo, lindo, bonito, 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 bonito. R$380 mensais a prestação. Aceitamos o seu carro como lance. Você só entrega o seu carro depois que você recebe o novo ou o seminovo. Depois que você recebe o carro novo ou o novo carro. Aí você entrega o seu. Se tiver precisando de um dinheiro, esse seu carro que você vai me entregar como lance, a gente racha. Metade eu te dou em dinheiro, metade você quita de lance. E só entrega ele depois que eu entregar o outro zero ou zero carro. Ou carro novo ou novo carro. Liga para cá para mais informações. 3616-8080. Ou os celulares que estão no vídeo. Ou o WhatsApp, inclusive. Ou o nosso site www.carrosiconsórcios.com.br. Parta pro lado de lá, Raimundo. Vamos ver mais carro. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios. Ailson Lino é o meu Facebook. Me adiciona lá. Vamos ser amigos. Mais um Gol 1.0, lindo, bonito, limpo, por dentro parece novo. Para vendedor, amigo, não tem carro melhor para viajar, não. Ó, você que precisa cortar as estradas brasileiras com as suas representações, compra um Gol, econômico, bacana, não quebra nunca. R$330 por mês, você pode botar um carro desse na sua garagem. Agora, amigo, tem que tomar iniciativa. Para se andar 1.000 milhas, é necessário dar o primeiro passo. O primeiro passo para o seu carro é ligar para aqui agora. Se não quiser comprar no consórcio, financia. Paga juros para o banco, já que você tem pressa de carro. Sabe por que você tem pressa de carro? Porque você deixou um problema, ele deixou um assunto que você tinha, uma necessidade, ela começa sendo importante, você não resolve. Aí ela passa a ser urgente, aí você resolve a duras penas. Aí te custa mais caro. É o mesmo que você fazer um débito sem ter dinheiro para pagar. Esse débito vai virar uma bola de neve e você vai ter que pagar quando ele se transformar urgente. É a mesma coisa das pessoas que não cuidam da saúde, não cuidam da alimentação, do sono, da mente. Aí quando essa zorra toda entra em colapso, virou urgente. Aí vai para o pronto-socorro, vai ser entubado, vai ser operado de última hora. Poxa... É muito difícil a recuperação, porque não fez uma profilaxia, porque não fez um cuidado simples. Só alimentação e exercício físico. Exercício físico e exercício mental. Precisa de remédio. Vem pra cá, vamos mostrar. Aí o Solino, liga pra mim, ou então me adiciona no seu Facebook. Falar de Celta é falar do carro mais vendido. Falar de Celta é falar do carro mais aplaudido. Falar de Celta é falar de um carro que quebra pouco. Falar de Celta é falar de um carro que tem a manutenção baixíssima. Falar de Celta é a garantia total da revenda. Falar de Celta é tudo de bom no segmento de carro. Portanto, tá aqui para você. Já não mais fabrica o Celta, mas esse aqui, ó, tá bonito. R$330 por mês. Eu compraria um Celta se eu fosse hoje um jovem entrando no mercado de trabalho, um jovem que passou no vestibular, entrava na faculdade, um jovem que precisava viajar. Eu compraria um Celta. Esse, portanto, R$330 mensais é simples demais. Você pode comprar, isso significa 10, 11, 12 reais por dia, você tem no final do mês uma prestação de um consórcio. Liga para cá, 3666-8080, chama o vendedor na sua casa. Liga agora, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Raimundo, chega para aqui, meu cinegrafista, olha para mim. Todo sábado, hoje eu já estive lá. Todo sábado, na 89,3 Baiana FM, eu e o Beto Rodrigues comandamos o mercado, comandamos o programa Carros e Consórcios no rádio. Meu amigo Carlos Alberto, presidente da Baiana FM aí de Candeias, aquele abraço para você. Gente da mais alta categoria, meu amigo Carlos Alberto, presidente da Rádio Baiana FM. Todo sábado, das 8 às 9 da manhã, não perca. Neste sábado foi um programa especial. No próximo será melhor ainda, tá? Todo sábado, das 8 às 9 na Baiana FM, 89,3 no seu dial. Eu e o Beto Rodrigues comandamos Carros e Consórcios para você. Olha só, mais um para você aqui, ó. Mais um Gol para você. Gol de placa. R$330 mensais. Eu estou te mostrando os carros. Agora, vamos ver as facilidades para a gente comprar o consórcio. Quem é que vai visitar você? É a Cariane. Lá vem ela. Olha o tamanho dessa menina, rapaz. Tudo bem, Ariane? Tudo bem, meu amor. Vamos inverter. Pá, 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 ela fica mais embaixo. O tamanho dela é...
como é que tá você? Tô bem. Eu tenho 1,85m, você tem quanto? 1,68m. O negócio é, você tá meio troncho, você bebeu hoje? Se ela tem 1,68 e tem 1,85m. Ah, porque ela tá com salto alto, tá certo. Pra comprar com a sua sojariana, o que é que precisa? Coisa muito fácil aí, Ailson. CPF, RG, comprovante de residência e o primeiro valor da parcela, que é a partir de 367, você pode estar levando esse carro que você está aí visualizando na sua tela para a sua garagem. Raimundo, vira pro escocinho pra cá. Raimundo, fecha aqui nesse brinco, nesse balanga andando ela aqui. Essa menina é estilosa, viu? Esse balangandã veio de lá de onde? Paris, foi? Goiânia. Caramba! Então como é que é? Prestações a partir de quando? A partir de 367. 367. Quem é que pode comprar consórcio, Ariane? Todo mundo. Basta apenas ter a iniciativa e ligar agora para o nosso programa 3616-8080. Marcar uma visita. Pode ser na sua casa, no seu local de trabalho. Pode vir aqui na nossa loja, que fica na Avenida Paralela, em frente ao Parque de Exposição. Estamos aqui todos os dias aguardando você. Quem precisar de uma grana, tiver um carro e não pode se desfazer do carro, faz um consórcio com a gente. Dá um pedaço no carro, outro pedaço a gente devolve dinheiro, né? Pode sim, porque a nossa loja, Ilson, a gente tem uma grande vantagem. A gente tem a melhor avaliação do mercado. Então traz o seu carro aqui na loja, a gente vai fazer a avaliação. E se você quiser, você oferta esse valor como lance. Se não quiser também, dá metade do valor do carro como lance e a outra metade você recebe em dinheiro. Essas explicações são simples, são líquidas e fáceis de você comprar o consórcio conosco. Ligue para a Ariane agora no 3616-8080 ou para o seu celular, né? Pode ligar sim para o 71-8858-1549. E o WhatsApp? É o WhatsApp também. Então repete, 9-8858-1549. Ligue agora que você vai falar diretamente comigo. Agora vamos lá, Ariane, vamos falar desse carro aqui. Isso aqui é um CrossFox. Quanto é a prestação desse carro? 420, a partir de 420. Ele tá na garantia? Tá na garantia. Aqui os nossos seminovos, Ailson, são todos revisados, tem garantia. Então você pode comprar seu seminovo aqui sem preocupação nenhuma. Inclusive até dezembro, todos os seminovos estão a preço de custo pelo consórcio. Pelo consórcio, justamente. Prestação do CrossFox? A partir de 420. E qual o telefone, Ariane? É 3616-8080. Estamos de plantão agora, mas tem que ligar agora. Não fica aí só olhando, não. Tem iniciativa. Ligue para o 3616-8080. Marque sua visita. Vamos até você. Olha só, além do 3616-8080, vamos para o lado de cá, andando. Vem para cá, me acompanha. Além do 3616-8080, tem os celulares que estão aí no vídeo, inclusive o WhatsApp. E tem o site carroseconsórcios.com.br. Ariane, vamos falar aqui nós dois juntos. Olha que máquina aí, é um Mitsubishi. É o carro dos meus sonhos. Nossa senhora, quanto é o preço? 4x4, hein? 4x4. Aí a gente pode estar vindo uma carta de crédito a partir de uma parcela de uns R$700. R$700 essa máquina aqui, né? Por mês. Por mês no consórcio. 4x4 automático, né? Agora é o seguinte, Ariane, para fazer o consórcio, só os dados pessoais, mais nada. Só os dados pessoais, mais nada. O nosso consórcio é muito fácil, sem burocracia. Se você quiser marcar uma visita para conhecer o consórcio, porque muita gente hoje, ela não conhece o consórcio, Ailson. E muitas pessoas têm medo. Ah, consórcio demora. Não demora, não. Você precisa sentar primeiro para conhecer o produto. Então, não vai na conversa de ninguém, não. Senta, conversa com a gente, que a gente vai fazer a melhor coisa pra você. 3616-8080, alô Cova da Onça. Você já ouviu falar nessa cidade, nesse lugar, Cova da Onça? Você é de lá, você tem parente de Cova da Onça? Nasceu em Cova da Onça? O pai é de lá, minha família predomina lá, Cova de Onça. É o lugar mais lindo que existe. Como é o nome do seu pai? Sebastião. Alô, Sebastião de Cova da Onça, hein? Bacana, hein? Agora eu queria saber por que tem Cova da Onça. Tinha muita onça por lá? Deve ter, né? Barreira, município de Lupeçanha também. Quero tirar dúvida, quer tirar dúvida com a gente aqui? Eu também quero. Ligue 3616-8080. E o WhatsApp tá aí, ó. A nossa querida Cova da Onça vai tirar as dúvidas pra você. Aqui vem cá, Ariane, mostra pra mim. Sai da gente, irmão. Vai pro carro. Que mania de estar aqui vendo eu e a Ariane, pô. Mostra o carro, rapaz. É um Fox compacto para quem vê. Gigante para quem anda. Quanto é a prestação, Ariane? Parcelas a partir de R$400. É um carro bem vendido, não quebra. É. Não quebra, tá na garantia e preço de custo. Revisão barata, um carro bem vendido. Eu aconselho, pode comprar sem medo. Alô, meu amigo, ó. Sergipe, quem tá aí no estado de Sergipe, em Aracaju, em qualquer cidade onde a Band tá entrando,
liga pra cá. O WhatsApp de Ariane qualquer mesmo. 8858-1549. Ou você pode também ligar para os telefones que estão no vídeo, para os celulares, ou acessar carrosiconsórcios.com.br. A galera aí de Aracaju, de Sergipe, de todo o estado da Bahia, entra agora na nossa sintonia. Ligue para os telefones celulares que estão no vídeo, passa um WhatsApp, entra no nosso Facebook, Ailson Lino. Pega também, acessa o nosso site carrosiconsórcios.com.br. Abrimos todas as portas da comunicação para você resolver seu problema de carro e tudo mais. Aproveita e liga, 3668080. Raimundo, mostra seu carro, vem para cá, Ariane. Não largo mais a Ariane hoje, fica aqui, ó. E lembrar também, Ailson, do nosso consórcio, você participa todos os sábados a concorrer a R$20 mil pela Loteria Federal. Ou seja, você não concorre só ao carro, você concorre a R$20 mil em dinheiro. Você pode fazer aquela viagem dos seus sonhos, comprar o que você quiser, porque é em dinheiro. Todos os sábados, pela Loteria Federal. Faça seu consórcio agora. Bom, eu vou deixar a Ariane, porque vocês estão ligando, precisando falar com ela. Ela não pode atender se ela está aqui no ar. Ela vai para o call center atender a sua ligação. Depois eu te chamo aqui, Ariane. Tá bom. Vai lá, tchau, tchau. 3616-8080 é o telefone que você deve ligar agora no fixo ou para os celulares que estão no seu vídeo ou acessar carrosiconsórcios.com.br. Todo sábado, hein? Hoje eu já estive lá, todo sábado, das 8 às 9, eu e o Beto Rodrigues comandamos o programa Carros e Consórcios na Baiana FM, 89,3 do seu carro, no seu rádio. Alô, meu amigo Carlos Alberto, presidente das organizações Baiana FM, aí em Candeias. Esse cara tem nome, hein? Tem peso no nome. Obrigado, Carlos Alberto. Vamos aqui pra você, ó. Olha só, mostra esse Spin LT. Meu amigo, Spin chegou para ficar. Quem quer transportar pessoas, estudantes, executivos, funcionários, veranistas, turistas, ou quem tem uma família grande também, precisa de um carro para fazer viagem sozinho, tá aqui, Chevrolet Spin, 800, essa é mais barata, 680. R$680 é o valor da prestação. R$680. Você faz o consórcio dessa Spin, se você ligar agora, vai comprar sem juros. 3616-8080. Esse é o telefone, 3616-8080. Ligue pra cá e seja feliz como propaganda de refrigerante. Eu sou Ailson Lino e esse é o meu Facebook, Ailson Lino. Se você me adicionar ao seu Facebook, ficaremos amigos. E sendo amigos, eu passo as informações que acumulei ao longo da minha jornada pra você. E você faz o mesmo. Então nós vamos ser muito mais fortes, porque seremos muito mais fortes. Teremos muito mais informações. Quem detém a informação, detém o poder. Quem detém a comunicação, espalha o poder. Quem espalha o poder, angaria sim muito mais aliados. Portanto, amigo, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Quanta coisa você deixou de fazer por não tentar, por ter medo. A cultura que te impuseram te limita a ser medíocre. Não, não pode acontecer. Os seus sonhos latentes, o seu inconsciente pulsando o tempo inteiro para você vibrar, para você correr, para você avançar, para você produzir, para você progredir. E uma cultura medíocre te atrapalha. Para com isso. Segue seus anseios, segue os seus sonhos, seus ideais. Seja feliz como propaganda de refrigerante. Mostra esse carro para mim aqui, Raimundo. Olha só que maravilha, tá chegando aqui, ó. Eu não sei que cor é esse aqui, não, né? Que cor é essa? Só sei que é um Cobalt LTZ, tá na garantia, R$550 mensais, tá bonito, hein? 38 mil quilômetros rodados, R$550 mensais é a prestação do consórcio. Do outro lado temos Sandero Stepway, bonito, hein? Olha só, maravilhoso, maravilhoso, R$385 mensais a prestação do consórcio, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Liga pra cá, 3616-8080, estamos de plantão esperando a sua ligação. Eu sou Ailson Lino e esse é o meu Facebook. www.carrosiconsórcios é o nosso site, lá tem tudo pra você ver. Os telefones celulares estão aí no vídeo para você ligar. E WhatsApp está aí também. Passa o zap zap pedindo a nossa visita, que a gente vai te visitar. Amigo, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Mostra para mim, Raimundo, essa Eco Sport. Essa Eco Sport é 2.0. Bonita aqui, hein? Lindo, limpo, bacana, extraordinário. R$650 mensais é a prestação da Eco Sport no consórcio para você fazer. Quando você liga, quem te atende são os nossos vendedores. Os mesmos que vão te visitar. Olha que Eco Sport linda, meu amigo.
Olha, olha o que é com esporte maravilhosa. R$680 mensais, meu amigo. R$680 mensais, é só ligar. Olha, se você pode sonhar, você pode fazer. Acredite no impulso dos seus sonhos. Faça dessa vida um palco de alegria. Tenha acesso às coisas que foram criadas para você. Ame as pessoas que colocaram-se na sua trajetória. Ame as pessoas e use as coisas com bastante intensidade. Pois as pessoas nasceram, as pessoas têm que ser amadas e as coisas têm que ser usadas com toda a intensidade. Faça isso e seja feliz como propaganda de refrigerante. Raimundo, vem pra cá. Mostra aqui esse outro carro aqui, ó. Mostra esse Sandero aí, ó. Stepway, tá certo? É a última. Aqui, vamos lá. Não tenha medo de fracassar. Tenha medo de não tentar, meu amigo. Liga pra cá, 3000-6080. Enquanto você liga, a gente marca pra você um local bacana no consórcio. 3000-6080 é o telefone, você tem que ligar agora e marcar já a sua presença no consórcio. A mudança de um único hábito pode transformar toda uma vida. Pense nisso. Forme bons hábitos e torne-se escravo deles. Sua vida melhora substancialmente. Faz o que tu queres, há de ser tudo da lei. 3616-8080. No dia 17 de novembro, agora, estará presente em Salvador, Mário Sérgio Cortella. Esse você conhece, né? Fazendo uma magnífica palestra. Acesse o meu site agora e lá clique, palestra de Mário Sérgio Cortella, ou peça lá que a gente vai dar o link para você. Mário Sérgio Cortella, dia 17, não perca. 3666-8080. Armando, mostra o carro para mim aqui, por favor. Cruze LT, bonito, limpo, liso, extraordinário, prata, bonito. Bancos em couro, automático, R$680 mensais, se você ligar agora para o consórcio. 3616-8080, ou para um dos celulares que estão no seu vídeo, ou pode acessar carrosiconsorcios.com.br, ou pode mandar WhatsApp. Todos os meios de comunicação disponibilizamos para você. Falta você querer. Liga para cá, procura a gente. Vem cá, Janderson. Como é que tá, Janderson? Tudo bem? Só isso. Tudo bom? Como estão as coisas, as vendas? As vendas estão indo de vento em popa, só isso. Quer dizer que até dia 30 de dezembro, quem fizer um consórcio conosco vai comprar um carro seminovo a preço de custo. Com certeza. Ainda vai concorrer aos 20 mil. E ainda vai concorrer aos 20 mil semanal. E quem está nos assistindo agora, o que é que tem que fazer para participar desta promoção? Simplesmente, é isso. RG, CPF, comprovante de residência e a primeira parcela. É isso. Mas ele se passa esses documentos aonde? Ele vem aqui ou você vai até ele? Pode ele vir aqui, eu posso ir até ele. Mas... Qual é o mais cômodo para o cliente? Eu ir até ele. Então pede para ligar. Liga, 3616-8080 e o meu WhatsApp, 8899-2351. Entre em contato comigo que eu estarei... Vamos falar devagar. Fala o seu WhatsApp de novo, Janderson. 8899-2351. Vou falar de novo. 988... 98899-2351. 98899... 2351 aí. É o WhatsApp do Janderson. Mas se você não quiser o Janderson, tem a Ariane e tem mais 20 vendedores. Ligue para cá, 3616-8080. Tem o WhatsApp do grupo, tem os celulares do grupo, tem o do Janderson pessoal e tem o site carrosiconsórcios.com.br. Na hora de assinar o contrato que você exige. Nós exigimos só o CPF, o RG e o comprovante de residência. Isso é a primeira parcela. Isso não é nenhuma exigência, isso é um trivial, né? Com certeza, isso. Veja só a facilidade que você tem para adquirir o seu carro novo ou seminovo. Não perca essa oportunidade. Entre em contato conosco. Essa pessoa que aqui está te falando, tá aqui, ó. Fecha aí, Raimundo, para ele. Janderson Cerqueira, vendedor de consórcio, Codesman Chevrolet. Todos são uniformizados, carteira assinada, garantido, seguro, para poder te dar a mesma segurança que ele tem. E você sabe de que está comprando. Está comprando aqui na Chevrolet, na casa da Chevrolet, direto conosco, tá certo? Valeu, Janderson, eu te chamo mais tarde. 3000-6080, vai ligando agora. Socorro, tudo bem, Socorro? Como vai você? Olha só, chegou aqui agora a iCross.
Tô falando de um Citroën Aircross. Bonito, limpo, liso, bacana. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Um Aircross desse aqui custa simplesmente R$ 595 mensais no consórcio. Se você ligar para aqui agora, verás que tanta facilidade existe e você não sabia. Toma iniciativa, quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Corre! Pois os últimos sempre serão os últimos. Tá fazendo o quê? Deixando a vida passar? Meu amigo, se você tivesse feito um consórcio há um ano atrás, certamente você teria 20% do carro pago e 20% de chance de já ter ele na mão. Tudo bem, você não pode voltar lá atrás e fazer um novo começo. Mas um novo final você começa a produzir a partir de agora. Então, iniciativa, quem chega na frente bebe água limpa. Liga para cá, 36168080, para os celulares que estão no vídeo, o WhatsApp, ou acessa carrosconsórcios.com.br. Olha que maravilha aqui, ó. Prisma LTZ. Veja o mundo por outro prisma. Veja pelo prisma da Chevrolet. Branquinho como a neve. Um carro desse aqui, meu amigo, ó. Você pode... É cheio de como é que eu posso dizer para você? De charme, né? Esse carro. Ele se passa por... O hatchback esportivo se passa por sedã, se passa por executivo. É um clássico. Sedã ou esportivo, tá aqui. O prisma que você quiser olhar. Então veja o mundo por outro prisma. Veja pelo prisma da Chevrolet. Ligue para cá, 3616-8080. Faça seu consórcio com quem mais entende. Consórcio Chevrolet. Liga para cá, 3616-8080. Ou para os celulares que estão no seu vídeo, WhatsApp, ou acessa carrosconsórcio.com.br. Esses caras têm uma legião aí de produtores atrás das câmeras e deixam me bater aqui no carro. Sacanagem, né? Já ficam rindo aí do outro lado, tá vendo? É assim mesmo. Pobre do apresentador aqui, do vendedor aí do Solino, que sofre com esses tombos e eles ficam dando risada. Mas é assim mesmo. Vamos pra lá. O Rock Rio, tô falando pra você de um Fox compacto para quem vê, gigante para quem andar. Fox. Bonito esse carro. Raimundo, mostra por dentro. Eu gosto muito da linha Volkswagen, apesar de eu estar aqui na Chevrolet, até porque também nós temos Volkswagen lá na Sanave. Amanhã estaremos lá. Sanave Renault. Olha por dentro que carro bonito, bacana. Rock in Rio. Olha só. Volante esportivo, carro. Esses detalhes, o vermelho no preto, fica bacana. Sugere ser rubro negro, né? Eu gosto muito do Vitória também, que me perdeu os Bahia. Mas tá aqui, ó. Bacana, lindo, limpo, liso. Pra você, liga pra cá. 3616-8080. Faça o consórcio desse Fox por R$ 380 mensais. Todos os carros na promoção. Todos os carros na promoção até dezembro. Faça seu consórcio, concorra a 20 mil. Diga quanto você pode pagar que a gente vai resolver seu problema, mas ligue para cá, se una conosco, se una a gente, faça isso agora. Os telefones vão ficar aqui, ó, 3616-8080, todos os celulares, tá certo? Tem o nosso site carrosconsórcios.com.br, que também tem o WhatsApp aqui embaixo, tá certo? Você pode mandar uma mensagem se não quiser falar, a gente vai até você do mesmo jeito. Não esqueça, todo sábado das 8 às 9, na Baiana FM, eu e o Beto Rodrigues comandamos o programa Carros e Consórcios. As promoções que aqui estão, são daqui e aqui ficarão esperando você ligar. Eu vou lá para o outro lado para falar da Grande Bahia para você. Tchau! Tá pensando em comprar um carro novo ou seminovo? Então se ligue na Band. Todos os sábados, a partir das 9h30, a Band traz uma programação especial com as melhores ofertas para você comprar ou trocar o seu automóvel sem sair de casa. Todas as marcas e modelos com as melhores condições do mercado. O carro que você procura está na Band. O sorriso e o silêncio são duas armas super poderosas. O sorriso para evitar um problema e o silêncio para resolvê-lo. Pense nisso. Alô Salvador, alô Bahia, eu estou aqui ó, na Grande Bahia. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios. E hoje veio cheio de graça, cheio de novidades. Cheio de prosa, poesia, coisas boas, carros sem juros,
seminovos com garantia e totalmente revisado, a preço de custo. Prestações a partir de R$330 mensais no consórcio. Tá esperando o quê? Quem espera nunca alcança. Quem chega na frente, bebe água limpa. Prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. A serpente está na terra, carros e consórcios está no ar. Pois é, galera, vai começar o show, o sucesso, com leveza, com tranquilidade, com transparência, falando a tua língua, falando o que você quer ouvir, do seu jeito, com o gingado do baiano, sem nada de engessamento. Vem pra cá, 3380-4141, ou melhor, o telefone daqui é outro, 3206-5110, eu tô na Grande Bahia, 4141, foi de lá, da Sanave, eu tô aqui agora na Grande Bahia, e olha o que eu preparei pra vocês, olha só o que eu preparei pra vocês. Nós temos aqui 800 carros seminovos, todos eles revisados e garantidos, e a preço de custo até o Natal chegar. Vou começar por este prisma. Veja o mundo por outro prisma, veja pelo prisma da Chevrolet. Se você quiser, na verdade, um sedã, você encontra aqui no prisma. Mas você quer um compacto, você quer um hatchback também no prisma. Portanto, você tem um clássico e você tem também, claro, o esportivo, tudo no prisma, pelo prisma da Chevrolet. Ligue para cá, 3206-5110, estamos esperando a sua ligação, ansiosos para fazer uma visita na sua casa, para explicar para você tudo como funciona o consórcio. Eu estou na casa da Chevrolet, aqui é a sua casa, o nosso negócio é vender carro. A questão do consórcio é só uma opção que você vai fazer para facilitar a sua vida, pois não tem juros, não tem fundo de reserva, não tem taxa de adesão e você ainda paga como quiser, em até 80 meses e concorre a um hiper, um super prêmio de R$20 mil, toda semana você pode fazer isso. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Toma iniciativa, pois os últimos sempre serão os últimos. Vamos começar por esse prisma. Olha o valor desse carro. R$19 mil só, tão somente R$300 de bola. R$300 é a parcela do consórcio sem juros. Ligue para cá, 3206-5110. Tem o zap zap aí, manda as mensagens para cá. Vamos interagir. Eu quero ser você e você pode ser eu. Seremos amigos. É só então você me acessar no seu Facebook. Ah, eu sou Lino. Ou você pode acessar o nosso site www.carrosiconsórcios.com.br. Tá aqui para você mais um 2015. Bonito, hein? Vamos agilizar um carro para você? Vamos? Vamos? Então coloque assim, Citroën C3, pretinho como petróleo. E você pode botar esse carro na sua garagem agora, fazendo sucesso. Amigo, por favor, mostre esse carro por dentro. 3206-5110 é o telefone que eu estou de plantão agora. Querendo falar, é só ligar. Ou pode ligar para os celulares que estão no vídeo. Pode mandar um zap, tá aí o zap. Ó. Manda para cá uma mensagem. Ou acessa carrosiconsórcios.com.br. Eu sou Ailson Lino e esse é o meu Facebook. Adicione-me. Vamos ser amigos. Vamos caminhar juntos. Nos fortalecer. E de nós sair a alegria, a felicidade, o prazer de viver. Tá aqui para você, olha só. Citroën C3. É o bicho esse carro, viu? Se você ligar agora no 3206-5110 para fazer um consórcio, não só desse Citroën, mas como qualquer outro carro que você queira, a partir de R$300 mensais. E sabe quem vai te atender? Quem vai falar aqui agora, Gilmar, o campeão de vendas absoluto. Beleza, Gilmar? Tudo beleza, Ailson. Bom dia a todo mundo aí que está nos assistindo aí. 800 carros seminovos, todos eles a preço de custo revisados e garantidos, sem juros no consórcio. Dá para todo mundo, Gilmar? Com certeza. É só ter a oportunidade de vim até a loja ou ligar para a gente para adquirir essa cota de consórcio. São muitos carros a preço de custo para limpar o pátio. Ano de 2016 está chegando, então a hora é agora de você pegar o telefone e ligar. Peça o vendedor, pode onde você estiver, o vendedor irá até você para limpar esse plano, mas tem que pegar, são pouquíssimas unidades. E os grupos em andamento são pouquíssimas vagas para você adquirir seu veículo. Lances a partir por quanto de dinheiro? A partir de quanto? Aí são lances de 25%, 10%, 15%, chegando no máximo em torno de 30%, 35%. A oportunidade agora, final de ano chegando, você tendo a projeção de pegar seu carro em 2016, ou agora e até em dezembro, ou em novembro agora que estamos. Então você tem que ter essa oportunidade. Prestações a partir de R$330 e lança a partir de R$3 mil. Com certeza. Esses lances são para grupos em andamento. A gente faz uma pesquisa, vê os últimos meses, quais foram os valores que saíram. Então, encontramos grupos que estão saindo com lances a partir de R$3 mil. Então, é uma oportunidade de quem tem um dinheiro menor ou não quer investir
um pouco mais no veículo, então você precisa dar um lance baixo. O lance baixo faz com que você tire o veículo numa condição muito especial, que você só encontra aqui na Grande Bahia. O Gilmar está esperando a sua ligação. Liga para cá, 3206-5110. Pode passar um zap zap agora, tá aí, para o seu vídeo. Pode ligar para os celulares ou pode acessar carrosconsórcio.com.br. Olha só o que eu vou fazer aqui. Olha só como é que eu vou fazer. Tirar do bolso aqui, tá meio amassado, mas não importa se tá ou não amassado, importa que dá leitura, tá aqui, ó. Não é esse aqui não, cara. Não é esse aqui não. Isso aqui é coach. Eu quero falar de Mário Sérgio Cortella. Mário Sérgio Cortella você já conhece, né? É o filósofo, né? O gaúchão, ele tá vindo pra cá. Dia 17 agora, ele vai estar no Fiesta fazendo uma palestra. Nota 1000, nota 10 mil, nota 1 milhão. Mário Sérgio Cortella falando é elevação de espírito. Acesse agora www.simrh.com.br e faça já sua inscrição. Ou então ligue para aqui, deixe seu telefone, diga eu quero me inscrever na palestra de Mário Sérgio Cortella, tá certo? E tem o stand-up do professor Garrido. E que no dia 16 de dezembro, eu e o professor Garrido estaremos fazendo uma palestra bacana no Hotel Salvador. Liga então para cá, 3206-5110, vamos mostrar carro, vamos mostrar aqui para você, Cruze LT, bonito, limpo, liso, sedã para você. Olha só, ele é automático, tá? Bancos em couro. Esse carro tem pouca quilometragem rodada. Se você quer um carro de luxo para viajar, para charlar por aí, é o Cruze. É o carro de luxo com preço de carro popular. Tá aqui, ó. Esse, por exemplo, ele é 2012. Tá imperdível essa oferta, ó. R$550 mensais é o preço da prestação no consórcio. Ligue para cá, 3206-5110. Aos sábados, hoje eu já estive lá. Às 8 horas da manhã, na Baiana FM 89,3, eu e o Beto Rodrigues comandamos o programa Carros e Consórcios. Um abraço para você, Carlos Alberto Oliveira, presidente das organizações Baiana FM, aí na cidade de Candeias. Esse cara, esse nome tem peso, hein? Carlos Alberto Oliveira, aquele abraço para você. Baiana FM, vem para cá, Raimundo. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente, bebe água limpa. Você quer um carro esportivo? Você quer um carro sedã clássico? Os dois carros estão aqui no Prisma. Veja o mundo por outro prisma. Veja pelo prisma da Chevrolet. Esse aqui é do modelo mais anterior. É o modelo anterior. E custa R$330 mensais. Se você ligar agora no 3206-5110 ou nos celulares que estão no vídeo, ou mandar um zap zap que está aí, você manda um zap, não custa nada. Ou acessar carrosconsórcio.com.br. Se fizer o consórcio conosco agora, para qualquer carro, novo, seminovo, a partir de R$330 mensais, eu vou deixar, permitir que você concorra a um prêmio de 20 mil. E se você ganhar, vai charlar e gastar com quem quiser. Manoel, vem pra cá. Me fala desse prêmio. Tudo bem, Manoel? Como é que você tá? Tudo jóia, graças a Deus. Novembro tá aí, dezembro tá chegando, final de ano acabando e as promoções sem parar, não é isso? Com certeza absoluta. Dá início pra virar o ano com seu carro novo na garagem. Esses carros todos que estão aí, são 800 carros seminovos aqui na Grande Bahia. O gerente falou que vai vender tudo a preço de custo, revisado e garantido. Agora, quanto é a prestação do consórcio? A partir de quanto? Isso, o consórcio a partir de R$342 apenas. E quem é que pode comprar esse consórcio? Eu acredito que todo mundo com uma parcela dessa... Mas se ele não tiver emprego formal, carteira assinada, pô? Isso não é problema, a gente resolve esse problema, porque o autônomo é a nossa prioridade para vender o consórcio. Então, por isso que o consórcio está crescendo cada vez mais, porque a oportunidade de você, que você autônomo queria, e que os bancos não dão, e que as financeiras não dão, nós damos essa oportunidade. Então, se você é pintor de parede, pedreiro, sacoleiro, baiana de acarajé, pintor, camelô, sei lá que diabo é que você faz, ganha dinheiro, pode pagar parcela, eu acredito em você, né, seu Manel? Com certeza. Inclusive, aquele rapaz Diego, que você apertou sua mão lhe parabenizando pelo programa há pouco instante, há 20 minutos atrás, ele acabou de fazer o consórcio conosco, comigo, e ele é autônomo. Ele tem um restaurante como autônomo, fornece quentinha e fez o consórcio para tirar o segundo carro. Tá esperando o quê, meu amigo? Quem espera nunca alcança, quem chega na frente bebe água limpa. Qual o telefone, Manel? 3206-5110, que é o ramais aí para os nossos colegas vendedores, e tem o meu pessoal. Manda ver. Se me permite, 9279-3929, com um 9 a mais na frente, que inclusive é o meu zap. Complicou a porra toda. Repete o telefone. 9279-3929. É o meu telefone de WhatsApp também. Agora acho que clareou. Valeu, Manel. Vamos lá. 3206-5110. Essa linguagem do baiano é assim mesmo, mas é ao vivo. Sou o que sou e não douro pílula, tá certo? Quero você assim, alegre pra frente. Vivendo a vida. Tendo sua cultura aí, ó, inserida no seu contexto psicológico de verba, de verbalizar.
a dialética baiana, é isso aí. Tá aqui pra você, 3206-5110. Desculpa, família baiana, não é que você ouve toda hora mesmo. Isso é Bahia. Tá aqui pra você, olha só. Super oferta, Spin LTZ, 54.900 por 49.900, 2014. Você que precisa transportar pessoas, executivos, alunos, veranistas, turistas, ou sua família grande, tá aí pra você, Spin. Essa é seminova com a garantia total. Tá aqui, R$580 mensais é a prestação, se você ligar agora no 3206-5110 ou acessar o nosso www.carrosconsórcios.com.br, pode simular lá o seu consórcio. Manda o zap pra gente, tá aí o zap, rapaz. Chama o vendedor pelo zap. Ou então liga pro celular, mas faz agora. Olha que maravilha pra você. Super oferta, 14 é o ano. Tracker é a máquina. Automática é o modelo. 69 mil é o preço. 2014 é o ano. 580 é o valor da parcela. 56 mil é a quilometragem. Eu sou Ailson Lino e você é quem vai comprar agora. Ligue. Não hesite nem vacile, quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Eu sou Ailson Lino, esse é o meu Facebook. Adicione-me, portanto, eu quero ser seu amigo, eu quero ter 1 milhão de amigos. Ailson Lino, adiciona agora, pô, vamos conversar. 3206-5110, está aqui para você. Ô galera, está aqui para você. Super oferta 2014, HB20. Hyundai brasileiro 20X. É o cross da Hyundai, tá? Se você ligar agora no 3206-5110, ou para os celulares que estão no vídeo, ou mandar um zap, tá aí o zap zap, economiza, manda um zap. Eu vou mandar o vendedor até você. Ou você pode acessar Carros e Consórcios. Vem cá, meu amigo. Olha o cara que é o irmão do Belo aqui. Esse aqui é irmão do Belo aí, ó. Bom dia a todos. Como é que você tá, meu amigo? Bem, graças a Deus. Paulo Vitor, irmão do Belo. Ele não gosta de falar não, mas é irmão do Belo. Você canta também igual o cara lá? Não. É só vender mesmo. É só vender, mas é irmão do Belo. Não quer falar, mas é. Para comprar o consórcio, quanto é esse HB20 aí, meu amigo? R$39.900, com parcela de R$480. Se ligando agora, vai adquirir uma oportunidade para fazer o consórcio e adquirir essa HB20 através do consórcio daqui da Chevrolet. O jovem que está entrando no mercado de trabalho agora, aquele que está entrando na faculdade também, aquele que precisa de um carrinho, o primeiro carro. Ele quer um carro baratinho, bonitinho, bacana, mas que dê total garantia. Quanto é a prestação mínima? R$342. Ele ligando agora vai adquirir essa parcela com a gente aqui. E vai entrar no seu consórcio já participando de sorteio de R$20.000 toda semana e o sorteio para retirada do veículo. R$342 é o carro que é um Celta 2014, 2012? Isso mesmo. É um Uno, é um Gol. Completo. Pois é, então liga agora para o telefone e fala aí, Paulo. 3206-5110 ou no WhatsApp 8738-8299, lembrando de botar o 9 na frente. Repete o WhatsApp. 8738-8299, coloca o 9 na frente. Valeu, Paulo Vitor! 3206-5110 é o telefone, tá aí. Dia 17 agora de novembro, sabe quem vai estar no Fiesta fazendo uma palestra extraordinária? Sabe quem é? Mário Sérgio Cortella, filósofo bacana, brasileiro gauchão, porreta. Depois da palestra do Mário Sérgio Cortella, você nunca mais é o mesmo. Você eleva seu espírito, expande sua mente, abre sua mente, expande seus conhecimentos, vive melhor, sem dor, mais feliz. Acesse www.simrh.com.br. www.simrh.com.br. Sim com C, tá? Simrh.com.br. E assista a palestra do Mário Sérgio Cortella. Ah, o professor Garrido vai estar lá com stand-up nessa palestra e já anunciando uma novidade. Dia 16 de dezembro. Tem uma palestra minha e do professor Garrido. Você vai gostar, hein? 3206-5110 é o telefone que você deve ligar agora para fazer o seu consórcio. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Está aí para você, Cobalt. Esse carro é o seguinte: você que gosta de charlar, gosta de carro grande, bonito, imponente, é o Cobalt. E com preço de carro popular. Mas é bonito. Bota as rodas bonitas quando você chega assim: ó, que carrão. E esse aqui, por exemplo, é automático. Automático. Ele é chique por fora e chique por dentro. Automático. Te dá prazer em dirigir. E te dá status quando as pessoas veem você dentro desse carro.
Sabe quanto é a prestação no carro desse? R$480 mensais. Ligue, não hesite, nem vacile, quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Estou na casa da Chevrolet, fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerante. Hoje é sábado, eu já vim lá da Rádio Baiana FM, da 89,3. Eu e o Beto Rodrigues comandamos hoje de manhã, das 8 às 9, o programa Carros e Consórcio na Baiana FM. Alô, Carlos Alberto Oliveira. Esse é o diretor-geral, presidente das organizações Baiana FM. Esse cara é bom, hein? Tem peso. Um abraço para você, Carlos Alberto. Super oferta, Fiesta completa. O Fiesta completo? 29 mil por 25. De 29 por 25, vai 2014 na garantia, por 25.900. Carro desse, branquinho, como a neve, você bota na sua garagem por R$350 mensais a prestação. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera, nunca alcança. Eu tô na casa da Chevrolet, eu tô na Grande Bahia. Pra que você fazer consórcio com pessoas que você não conhece? Pra que você pegar vendedor que não tem um fardamento, não tem um uniforme, não tem um caixa de identificação, não tem uma loja pra te atender, não tem porra nenhuma, meu irmão? Pra que você quer? Vai jogar seu dinheiro onde você não conhece? Faz um negócio aqui na Grande Bahia. O vendedor vai uniformizado, com crachá de identificação, é da fábrica, da Chevrolet. A Grande Bahia tá aqui full time o tempo todo. Eu que vos falo aqui, ó, quem vos fala aqui, é o mesmo que vai te atender. Qualquer problema tá aqui eu pra resolver, que não vai ter problema. Qualquer coisa que você precisa saber, qualquer informação, tem os meus supervisores, que são os meus aliados. Tem os meus vendedores, que são os meus aliados. Eu sou também um gerente geral, sou diretor de consórcio das organizações da Grande Bahia. Portanto, eu posso te ajudar dentro da regulamentação. E você sabe com quem está falando, onde está. Liga, quer fazer consórcio. Se você não quer Chevrolet, tem problema não, pô. Você faz a carta de crédito, compra o que quiser. É livre sua carta. Olha o vendedor nosso, vem pra cá. Admilson. Admilson. Admilson, isso aí, meu. Admilson, tudo bem? Tudo ótimo, tudo ótimo. É o que eu estou dizendo pra galera. Aqui, ó. Admilson. Fecha aqui, Raimundo do Graxá. Admilson dos Santos. Vendedor de consórcio. De onde? Daqui, pô. Da Grande Bahia, ó. Onde é que ele está agora, dentro da Grande Bahia? E vai onde você estiver. Eu quero comprar um Volkswagen. Faz um consórcio com o Admilson, pega a carta de crédito, compra na Sanave, que é do mesmo grupo. Não quer comprar na Sanave, não. Compra o que quiser. Até do seu pai, da sua mãe, do seu vizinho, não tem problema, não. Quero um Fiat. Faz um consórcio com o Admilson da Grande Bahia, que você sabe onde é que está fazendo. Pega o crédito da contemplação, vai comprar onde quiser. Aqui você tem nome, lugar para vir, referência. Não é isso, Admilson? Com certeza, Wilson. E frisar bem aí essa chamada aí de Candeias, que segunda e terça-feiras nós vamos estar lá com uma equipe em Candeias, certo? A Grande Bahia vai estar com uma equipe lá em Candeias, na Praça de Candeias. Você de Candeias aí, não perca não, meu irmão. Nós vamos estar aí segunda e terça-feira em Candeias fazendo um grande trabalho para você fazer um grande negócio conosco. E quem não está em Candeias querendo fazer um consórcio com você agora, o que é que faz? Pronto, só é ligar aqui agora para a Grande Bahia. Vai ser o maior prazer atender você. E eu tenho uma história para te contar, Wilson. Conta, meu irmão. Na verdade, conta-se uma história da águia. Diz que teve um camponês que criou uma águia junto com as galinhas. Isso. E essa águia, ela só ciscava igual a galinha. Que na verdade não é o perfil de uma águia. Você não encontra uma águia por aí, mas ela foi criada com galinhas. E nós sabemos que nós somos produto do meio. Você é o que você vive ali. O meio que você vive é o que você é, o que representa você. É, já diziam nossos pais, né, os mais antigos, que diga que, com quem você anda que diremos quem você é. Então, às vezes, o cara tá aí há muito tempo, já tem um ano, dois anos, seis meses. É, como eu vi na estante ali uma pessoa complementar você, dizendo que ama o seu programa, que assiste todo sábado na TV, esse mesmo horário aqui conosco aqui. E nós sabemos que o quê? É, tem pessoas que há muito tempo já são nossos telespectadores, mas não tomou a iniciativa ainda de pegar o telefone e ligar pra gente. Esse é o grande lance, tomar iniciativa e ligar. Tomar iniciativa. Então, você é águia, meu irmão. Não fique sendo igual a galinha, não. Toma essa iniciativa. Ligue pra aqui agora, 3206-5110, que a gente vai te atender, vai mostrar o plano pra você. E outra coisa, Wilson, o cara não paga nada por isso, é totalmente de graça. Você só vai pagar a primeira parcela se você se interessar. Nós vamos fazer, levar a melhor proposta pra você, não tenha sombra de dúvida. E se você tá sonhando em ter o seu carro pra dar um conforto pra tua família, às vezes o cara tá acostumado a pegar ônibus, ele se acostuma com isso, Wilson. Pode comprar um carro, mas não se dá conta. Não, é o cara que é águia, mas tá ali vivendo igual uma galinha, meu irmão. Você nasceu pra voar, irmão. Realize o seu sonho, nós estamos aqui pra te ajudar. 3206-5110-8270-7303, que é o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo e vai ser o maior prazer te atender, meu irmão. Esse é a águia, tá? Pois é, muito bem pensado. Tem gente que é águia e vive como galinha, porque vive no produto do meio, no que botaram na sua cabeça, nas informações, na sua cultura. E você só voa quando dorme. Quando você dorme, tem sonhos maravilhosos? Você voa sonhos poderosos? Aquilo é você, é o teu inconsciente, que depois que você dormiu, o teu consciente adormeceu, o ego tirou ele de campo e emergiu o teu inconsciente. E aí você pôde tudo. Isso é você.
Toma iniciativa. Exerça o seu direito de usufruir as coisas que a terra te dá. Promoção Gol Prata, R$29.900, R$350 mensagem. Liga para cá, 3206-5110, ou para o Zap Zap. Passa o Zap Zap agora para cá. Quer comprar outro carro qualquer? Liga para cá, passa o Zap Zap. Eu quero fazer um consórcio, depois eu sou livre para comprar onde eu quiser. Mas faz aqui, você sabe com quem está fazendo, onde está fazendo. Ligue para cá, 3206-5110. Liga agora, tá porrita, tá bacana. Temos promoções, mil. Natal tá chegando, o ano 2015 tá acabando. E as promoções vão juntas, não corre, portanto. Porque quem chega na frente, bebe água limpa. Os últimos sempre serão os últimos, corre para cá. Todo sábado, hoje eu já estive lá na Rádio 89,3 Baiana FM, eu e o Beto Rodrigues comandando esse programa, tá certo? E todo sábado, fique ligado. Ó, Mário Sérgio Cortella vai estar dia 19, dia 17, aqui, o Fiesta, fazendo uma palestra bacana. Agora você precisa assistir Mário Sérgio Cortella. Você nunca mais será o mesmo. Mário Sérgio Cortella, quem está trazendo é Zé Roberto, da Sim. Então, agora, vai lá, www.simrh.com.br. E vai assistir a palestra do Mário Sérgio Cortella. O professor Garrido vai estar lá anunciando a palestra da gente também, fazendo um stand-up. Tá aqui para você, super oferta 14, Tracker 66.900, por apenas R$550. Liga para cá. Ali, vem cá, Raimundo, alô, galera. Ô, Nildo, tá criando uma porquinha aí pra gente fazer um churrasco no dia 8 de dezembro, dia do Nossa Senhora da Conceição? Se você não tá criando, vai lá, pede ao Martins para dar bastante ração a esse porco aí. Martins, vamos deixar pra gente abater ele no dia da festa, tá bom? Aí, Barreiras, eu quero mostrar esse preço de novo, 66 mil. É de 69.900 por 66.900. 3 mil de desconto numa Tracker. Preço da prestação do consórcio, quem vai falar é José. E agora, José, a festa acabou. Boa tarde. Tudo... Que boa tarde, fuleiro esse. Fala boa tarde. Primeiro que é bom dia, pô. Bom dia. Bom dia pra vocês aí que tá em casa. Zé, vai pra lá, por favor. Entre de novo, sacana, vem pra cá. Tudo beleza, Zé? Bom dia, Zé. Bom dia. Gostou? Pode melhorar? Se pique, vai pra lá. Vem pra cá. Agora, Zé, valendo. Bom dia, Zé. Bom dia, galera, bom dia. Valeu, agora? Então, agora você pode falar. Você parecendo morto, pô, parecendo galinha, você é águia. Claro, eu sou águia, por isso que eu tô aqui no meio das águias. Aqui, gente, só tem águia. E eu queria, a propósito, falar em águia, eu queria tocar em um assunto pra vocês aí que tá em casa, que já teve alguma experiência ruim com o consórcio. Infelizmente, não foi um vendedor águia. Eu queria falar para vocês que aqui na Grande Bahia todos nós somos águia. Estamos preparados, treinados, capacitados para lhe explicar tudo sobre o consórcio. Como funciona o consórcio desde o início do pagamento da primeira parcela até a retirada do seu carro. Então você aí que tem uma rejeição com o consórcio, limpa tudo, zera. Liga para a gente agora, 3206-5110, e eu vou te explicar como é que funciona. Vou te mostrar, eu vou fazer um desafio. Eu vou mostrar a esse povo, Ailson, como é que você pode comprar um carro nesse valor. Você que pensa que pode comprar um Celtinha, eu vou botar um carro nesse valor aí na sua garagem. Por quanto? Quanto é a prestação usada desse carro? Ó, o carro custa 66 mil, eu vou te colocar uma parcela aqui em torno de R$600 para você pagar mensalmente. R$600 por carro de 66 mil, só que qual o telefone, Zé? 3206-5110, o desafio tá de pé, me ligue, eu criei uma proposta, um desafio para esses clientes que você acha que você não tem condições de comprar um carro desse, ligue agora pra gente, eu vou na sua casa, sem compromisso. Você vai ligar, vai combinar com o José Matos. Liga pra esse vendedor aí, chama ele aqui pra ver se realmente é do jeito que é. E aí... o vendedor tá assim, o José Matos tá aqui, ó. O crachá do cara aqui, Zé Matos, vendedor de consórcio da Grande Bahia. Tá escrito Codesman e Grande Bahia, que é da mesma empresa, tá? E disse que esse cara é bom de bola, viu? Falaram que é bom de bola. É mesmo, Zé? Você joga muita bola? Ó, eu sou, hoje eu só brinco, mas... quando eu tinha 18, 19 anos, eu... Era bom de bola. Era, eu bati uma bolinha. Então assim, cara, manda um alô pro bar de Pascoal, pra Deja, que ela tá te assistindo. Vou mandar um alô pro bar de Pascoal, aí Caranguejo do Pascoal, em Itapuã. Deja, um abração. Dona, a mãe dela, minha amiga também, um abração. O irmão Jorge. Dona é Lourdes. Dona Lourdes. Valeu, Zé. Um abraço. 3206-5110, liga pra cá. Vou mostrar um prisma. Veja o mundo por outro prisma. Veja pelo prisma da Chevrolet. Isso aqui é um clássico. Isso aqui é aqui. Um hatchback ou um sedã? É hatch ou é sedã? Tá aqui. Tudo que você esperava de um carro, num só. Hatch, sedã, clássico, o que você quiser, tá tudo num carro. Veja o carro pelo prisma que você quer ver. Veja pelo prisma da Chevrolet. Bonito esse carro, imponente, versátil. Olha o valor desse carro. 37 mil, 2014, completo. R$420 mensais a prestação. Qualquer um pode. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios. O meu WhatsApp, ou melhor, o WhatsApp tá aí, ó. Manda mensagem, pô, faz um consórcio com a gente, tá bom? Adicione-me em seu Facebook, Ailson Lino.
Ou então acessa www.carrosconsórcios.com.br. Super oferta, Sonic LTZ completo automático de 39.900 por 37.900. O Ratback, esse carro é muito bom. Ele é muito bom, motor 1.6, R$400 mensais a prestação. Se você ligar agora, fizer um consórcio conosco, vai concorrer a um prêmio de 20 mil. E se ganhar, vai gastar como quiser. Fiesta Sedan Branco, bonito. Tá procurando Fiesta? Eu encontro ele pra você. Tá aqui, ó. Branco, bonito, bacana. R$330 mensais a prestação do consórcio. Vânia, vem pra cá, meu amor. Chegou de viagem agora. Aí, feliz. Vendeu muito. Vem pra cá, Vânia. Tudo bem com você? Tudo bem. Você anda sempre viajando, vendendo muito pelo interior, né? Inclusive, Saíl, eu queria falar assim, dizer para algumas pessoas de Valência que nosso consórcio é sério. Inclusive, seu Antônio Vincerlau, ele fez comigo o consórcio, pagou a primeira parcela e foi sorteado. E queria tirar também algumas dúvidas para meus clientes de Valência, cliente da Gamboa, Santo Antônio de Jesus. Que quando vocês entram em um consórcio novo, grupo novo, geralmente, a segunda parcela vocês vão pagar em 60 dias. Então, fique tranquilo que o boleto vai chegar na residência de vocês. Para a semana, eu estarei aí em Valência, nas cidades próximas, com o plano especial do consórcio, tanto o grupo em andamento como o grupo novo. E quem não estiver no interior e quiser fazer o consórcio com você agora, o que é que faz? Pode chegar até aqui na empresa, procurar a Vânia ou ligar para o 8547-4654. Estarei e irei até você. Qual o telefone? Repete, Vânia. 8547-4654. Valeu, Vânia. Boa sorte, boas vendas. É festa, é sorte. É Grande Bahia, 3206, Valença, Lavatão, na cidade de Valença, Taperoni, Lupeçanha. E aquela galera que tá ali, liga pra cá. 3206-5110. Hoje é festa, está aqui na Grande Bahia. Super oferta, Tucson. Automática, essa Tucson, 2012, 41.900. Bonito esse carro, imponente. Olha só, automático, carraço, hein? Carrão, hein? Hyundai, carrão, carrão, carrão. Bonito esse carro aqui, ó. Tá às suas ordens, 2012, por apenas 41 mil, tá? R$520 mensais é a prestação do consórcio. Alô, galera, eu sou Ailson Lindo, esse é o programa Carros e Consórcios, que tem um site, Carros e Consórcios. Aí, vai lá. Simule o seu consórcio lá, Carros e Consórcios. Temos os celulares, temos o Zap Zap, tem 800 carros seminovos aqui, todos eles garantidos e revisados. O consórcio é da fábrica da Grande Bahia. Ligue para cá, estou te esperando. Eu estou no ar há 18 anos, 25 anos trabalho neste grupo, 30 de consórcio. Estou aqui para te atender. 200 mil carros já entregamos através do consórcio, cara. Liga para cá. Não quer comprar Chevrolet, não? Faz o consórcio conosco, que é a menor taxa, e compra o carro onde você quiser. Não está querendo comprar carro, não? Junta dinheiro. Faz um consórcio para juntar dinheiro. Depois de contemplado, você pega em espécie, ao invés de comprar carro, põe no bolso. E enquanto você não pega, o dinheiro está sendo aplicado. Alô, Barreiras, município de Lupeçanha. Não me canso de falar. Dia 8 de dezembro, nossa galera vai estar aí. Raimundo, meu cinegrafista, você vai estar lá comigo, não vai? Nós vamos gravar a festa toda, tá certo? Aí, Barreira, Nildo, bota a galera aí pra gelar essa cerveja. Meu amigo Martins, bota esse porco pra engordar, que nós vamos aí fazer uma festa em louvor à Nossa Senhora da Conceição, que é padroeira. Vamos lá. Raimundo, dá uma geral aqui nesses carros, ó. Preparei pra vocês todos esses carros com garantia total, revisados e a preço de custo. Ligue para fazer um consórcio. Se você tivesse feito um consórcio há um ano atrás, você teria 20% do carro pago e 20% de chance de ter com ele na mão. Não fez, não juntou dinheiro e não pagou. Você não pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas um novo final você pode fazer. Ligue para cá agora. 3206-5110, para os celulares que estão no vídeo também, pelo Zap ou pelo site Carros e Consórcios. Eu vou sair do ar agora, vou lá te atender, tá certo? Te atender para que você possa, com certeza, logo fazendo o seu consórcio. Obrigado, continue ligando e até lá. Tchau, tchau.